Corrida, fala rapaziada, mais uma terça-feira gloriosa pra você que ainda teve uma, bro. Eu sou o Tony Corrida, estamos aqui nessa terça, eu, Nersão, da extinta TV Tupi. Estamos aqui hoje com a promessa mais marcante de Rio Mafra, nada mais, nada menos que Wellington Pedro. Opa, boa noite, meu amigo Tony, boa noite, é o Nersão. Boa noite a todo o pessoal do Facebook que tá aí curtindo a live. Pra quem não me conhece, eu sou o Wellington Pedro, é um grande prazer estar aqui participando desse maravilhoso programa que é o Tony Convida. Eita, Nersão, uma piada, não é fraco. Vocês nem perceberam, uma piada toca os contra, tá? Só pra vocês terem uma base. Primeiro, já falar pra vocês, cara, quem tá aí na... Ó, já tem uma galera na live aí. Compartilha a live para nós chegar ao infinito e além. Nunca se esquecendo que nós temos o patrocínio especialíssimo de SR Veículos, o homem da Cutis de Neném Cabelo de Tintim, que fez uma transmissão ao vivo com a gente hoje lá. Foi bem legal, foi show de bola. Nosso outro grandíssimo, amicíssimo, querido Dudu da Dudrum Instrumentos Musicais. Cara, você precisou? Do que você precisou? Corda, baqueta, palheta. Tem até pilha ali, bateria. Cara, precisou, vem aqui no Dudu, que o Dudu tem tudo que você precisa. Também temos o apoio especialíssimo neste programa da loja Zain. Um abraço pro seu Naum, muito obrigado pela parceria. E também do Colégio Excelência, não é não, Nersão? É isso aí, Tony. Rolê de guimbal também, o Nersão rolezista. E claro, se você quiser, vou fazer mais um merchan que quiser, ó. Se quiser de um locutor, um cara bom, chama o Tonhão. O Tonhão tá fazendo agora até loja, fazendo propaganda em loja com a caixa de som. E claro, precisou de um docinho, brigadeiro maravilhoso. É Leidoca Doces, procura lá no... Leidoca Doce no Instagram, que você vai ser feliz. Wellington, seguinte, cara, vamos começar. Primeiro de tudo, já se apresentou, né, cara? Falou o nome. Agora nós queremos saber da onde veio, onde nasceu, onde mora, filho de quem, estuda onde, casado com quem, pai de quem. Conta pra galera da onde você mora, pai, idade, conta aí pra galera. Então, eu sou daqui de Mafra, eu moro ali no Campo São Lourenço, pra quem não conhece ali o Campo São Lourenço, ali no interior de Mafra. Eu sou filho da minha mãe com meu pai. Ah, isso é bom. Como é que é o nome da mãe do pai? Meu pai é o João Marcos Pedro, a minha mãe é a Cleide Clem Pedro. E, com certeza a minha mãe ali e meus irmãos estão vindo ali. Eita! E daí, como 12 anos tem? 12 anos. Mas fez esse ano ou vai fazer 13 ainda? Eu vou fazer 13 esse ano. Isso, ah, é por isso que o Pio já tá com 3 metros de altura já, né? O Pio é mais alto que nós. E daí e nasceu em Mafra, morou sempre lá no Campo São Lourenço. Sempre a gente morava antes lá na Campina Conco. Daí... Na Campina Conco. É mais longe a Campina? Não. Do Campo São Lourenço? Do Campo São Lourenço é perto. É perto da Campina? Perto. Pertinho. Estuda onde lá? Estuda em escola de música ou... Estou na escola normal. Ah, eu estudei no São Lourenço ali. Ah, você estudou no São Lourenço. Vamos lá estudar, não? É bom até que. Bem bom. Você tá na sétima? Sétima. Sétima, quase se formando no primeiro grau. No meu tempo era primeiro grau, agora hoje em dia já é outra coisa. Eu já nem sei mais como é que é a nomenclatura do estudo hoje em dia. E como é que tá se virando no estudo... A distância, tá fazendo a distância ou tá indo no liberado? Não, a gente tá fazendo em casa, né? Estuda, a gente vai lá na escola, pega os papéis e vem em casa fazer. E tá fazendo? Tô fazendo. Faz sozinho? Eu faço sozinho, às vezes meu irmão me dá umas dicas, meu irmão me dá umas dicas. Porque você ajuda a fazer o conteúdo. Tá fácil? Tá difícil? O que tá achando? Pois olha, no momento eu acho que não tá tão fácil. Não tá tão fácil, ó. Na verdade, assim, vem escrito na folha ali, vem a dica ali pra fazer, Só que já tu entende. Entendi, tem que ter um apoio do professor. E tá rolando, né? Tem no WhatsApp pra tudo apoio, professor? WhatsApp, conversa. Eu tenho contato dos professores no WhatsApp, eu... Dá aquela enchida de saco? Eu já contei, minha mãe professora lá em Navegantes, a mãe jogou o celular fora pros alunos não ficavam mandando mensagem. Eu entreguei a mãe, mais uma vez. E começou quando na música? Eu comecei em 2015, na verdade foi assim, ó, eu e minha família, eu tinha 6 anos, eu e minha família sempre fomos muito devota na Nossa Senhora de Aparecida. Certo. Daí em 2015 a gente foi fazer uma excursão lá pra Aparecida do Norte, a gente foi fazer uma viagem.
E daí, então, chegando lá, você sabe, né? Lá é cheio de bancas, camelôs, assim, enfim. Foi uma dessas bancas que eu vi uma gaitinha de 8 baixos, de brinquedo. Então eu pedi pro meu pai foi lá e comprou a gaita. Uma semana depois já tava tirando música. É louco, bichão. Pois é, cara. Mas sozinho, né, aprendeu? Eu comecei sozinho, né? Mas por isso que já começou nas canhotas. Pois é, eu virei a gaita, ao contrário, e foi assim. E foi assim. Foi assim. Mas você é canhoto de fato sim, mesmo? Sim. O meu pai tocava violão aos contras, só que ele não mudava as cordas, porque nas antigas não tinha violão pra canhoto. O pai só virava pro outro lado e tocava aos contras também, o pai era canhotão. Daí eu tocava, tinha aqueles tecladinhos de brinquedo, sabe? Uhum. Tem teclado de brinquedo, eu tocava neles também, parabéns, musiquinha fácil, assim. Daí meu pai viu que eu tinha dom lá, lá no restaurante, a gente tem um restaurante. E daí, faz o merchan no restaurante. É, o restaurante é lá na BR-280, quilômetro 172, sentido a Canoinhas. Como é o nome do restaurante? JM. Restaurante quiser, JM. Comida boa no JM. Pois é, você tem que marcar lá. Uma nova. Nossa, bebe. Ô, Nerson. Amanhã nós estamos lá fazendo uma live. Não precisa nem falar duas vezes. Tá por conta da casa? O almoço pra nós? Tá lá, gerente. A gerência tá aí, ó. Positivo. Prazer receber vocês lá. Esse aqui é o pai do Elito, esse aqui, ó. Opa, pessoal. Prazer. Está aqui com nossos parceiros, nossos companheiros. Como é que é o nome? É João Marcos. João Marcos. Eu tenho só 3 filhos, João. Amanhã nós vamos lá. Eu começo. Isso. Vou eu, minha esposa e os irmãos dela. Os irmãos deixa dela. Amanhã o almoço já está. Sabe quantos irmãos minha mulher tem? 17. Aí, ó. Vai ela. Minha família são 12. Então, ó, vai ela. Vai. Se prepare que eu começo somos forgados. Onde nós chegamos, nós somos forgados. Então é o seguinte, cara, a primeira música não funfou. Se você quiser mandar de novo, você tá afim de mandar uma outra agora? Porque aquela primeira que você tocou, nós não tava ao vivo. Então, vou terminar de contar a história. Daí, então, lá no restaurante, começou a aparecer, assim, professores de música, assim, começou a aparecer vendedores de gaita. E daí, então, o meu pai viu que eu tinha o dom e comprou uma gaita maior, 80 baixo, uma verdinha, até tenho lá em casa a gaita. Daí, meu pai pôs na aula e eu já comecei a tocar. Daí... Essa gaita aqui já faz uns 4 meses que meu pai comprou, 120 e tal. Ah, ali, né? Mas essa tá top, é, né, cara? Essa aqui é mais essa faz pouco tempo. É Silvia Soprano, italiana. Que marca que é? Silvia Soprano. Italiana, você tá fodendo, né, fio? Daqui a pouco nós vamos contar do clipe, vamos falar das paradas. Toca um coverzão aí pra nós pra já começar a largar a gaita na patigada. Foi, Nerso? Bora ver o sozinho. Yeah.
estamos aqui, pessoal. Tá bom o áudio, eu tava dando um confere. Manda pra nós se tá bom o áudio. Dá um confere aí, ó. Estamos aqui com quase 50 pessoas, 60 pessoas. Estamos oscilando em 60, 50 pessoas. Estamos aqui com Floriza Silva, Lula... Lula Kaczynski, Tony Quitchell, Amabile Wellington, Rodrigo Soares, que show de bola, continue assim, tamo gostando, Lula Kinoski, Andressa Oliveira, boa noite Andressa, Gisele Mariana Pedro, Lula Kinoski, boa noite Lu, Bethel Bauer, ó, compartilhador. Ô, galera, tem que compartilhar a live, bicho. É. Valdoir Pedro, boa noite. Ó, se não compartilhar a live, vai acabar. Nós vamos parar. Se a galera não começar a compartilhar... Chantagista! Não, a galera não começar a compartilhar, o Tony convida, vai acabar. Não vamos mais trazer... Tony não vai mais convidar ninguém. Valdo, Silvânia Correia, Ju Souza, Lady Carla Matos, famosa minha esposa, Webs RCM Rio Negro. Seguinte... Estamos agora com a parceria aqui também, aqui ó, Web RCM Rio Negro. Quem quiser acompanhar pelo aplicativo da Web Rádio Clube Mix, que é de Rio Negro, 904, fica à vontade. Clube Mix e TV Rio Mafra em parceria pelo talento mafrense Wellington. Ah, é, não é, velho. Cleide, Marcelo Bento, massa, pregue fogo, pesada. Rodrigo Soares, verdade, Marcelo. Cleide, Vânia Correia, mandou bem. Arseni, tamo com uma tigrada. Daqui a pouco eu vou falar mais dos comentários aqui. Sempre, nunca se esqueça que nós temos o patrocínio da SR Veículos. A loja mais conceituada da região. A loja mais impecável. O homem tá reformando, tá ficando coisa mais linda lá. Mas falar impecável, o homem é mais impecável que a loja. Não, né? Não. O homem tem um cabelo que parece aquelas laquias dos anos 90, saca? Aquele laque que a minha mãe usava aquele laque. Se você for na ventania, o vento trava no laque, cara. O homem não é fraco. Além do macutes de neném e cabelo de tintim, o homem passa laque. O homem não é fraco. Nosso patrocinador é o cara, velho. É o cara, não adianta. Do Drum, nossa loja de instrumentos. Galera, compartilha a live aí. Então, você começou ali, foi lá pro Aparecido, mas você já se interessava por música? Eu já me interessava. Sempre eu tive uma certa paixão por música. Daí a gente foi pra Aparecido. Mas mais no estilo no fandango, no sertanejo. É, fandango, no vaneirão. Sertanejo, sempre, principalmente o sertanejo. Você gostava mais do sertanejo? Mais das antigas ou você gosta desse atual? Eu então? Gosto de sertanejo raiz, assim. Do raiz você tá falando, amigo. Esse que é o bom, esse é. Que é o... Daí pegou a gaitinha, começou a tirar umas... E hoje você faz aula, estuda eu, aula. Agora, a aula, eu faço aula ainda com o Ian Farias, que é da marcação. Ah, mas você não tá fraco também, né, homem? Tá com zona da marcação lá. Então você não tá, então já tá meio encaminhado. Já daqui a um dia o homem perde também o posto. Eu também fiz aula de vocal, assim, também um pouco de gaita com o Márcio Pedro. Márcio Pedro? Márcio Pedro, era do Pachola. Do Pachola, mas você tá com os caras bons, homem. Você já tá no caminho certo, o homem já tá no caminho, hein, Nerson? O homem tá bem encaminhado, o né? O cara professor de gaita, o cara da marcação, professor de voz do Pachola... Que uns dias ele já faz uma dupla com o Erivelto Krieger, já era. Sim. Você conhece o Krieger, o Erivelto Krieger? Agora tá no Canoa, o guitarrista do Canoa. Ele já veio aqui com o nosso parceiraço, nossa, já arrumamos uma dupla com ela, com o homem do Canoa. O Arseni diz que vai junto lá almoçar lá, ó. Pô, no aí, restaurante. E amanhã você tá lascado. No restaurante do Sanfoneiro. Amanhã você tá lascado. Deixa eu ver aqui, ó. Beth Schilbauer, nossa, que show. Aqui o Arseni falou, ó, vai dar bom o canhoto e o pai e isenta daí o valor, né? Já falando da Gaitana, isenta do Arsenio também, ó. Marcelo Bento, tem que levar o Nelson Tancreda no restaurante de JM pra ganhar uns quilos. Ô, Nelson. E lá ganha, com certeza, fica um pouquinho mais pesado. Ô, Bentão, abraço pra você, Pia. Abraço pra todos, afinal. Dalgisa Winstone,
Andressa Oliveira, boa noite, Arseni, tá bonita a live, Clara Lisboa, oi, Clara, tudo bem? Arseni, vamos junto almoçar no restaurante do Sanfoneiro, tamo lá amanhã, tamo todo mundo, vamos levar tudo. Galera, tem que compartilhar a live, cara, nós precisamos chegar ao infinito e além, porque agora vai vir mais uma sonzeira. Galera, sonzeira! O que você vai fazer pra nós agora? Agora vai ser o Peão Apaixonado. Peão Apaixonado. De quem que é? Tem o Negro e Solimões. É o Negro e Solimões. Oh, a Andressa Oliveira tá pedindo música gaúcha. Não, vamos aí, vamos deixar o Negro e Solimões. Puxa lá, velho. Quero mandar um grande abraço pra todo o pessoal na escuta aí. Tá todo mundo convidado pra ir lá no restaurante JM. Quero mandar um grande abraço pro meu amigo Bentão aí na escuta. Todos os locutores, Antônio Marcelo, Marcelo Lourenço. Todos os locutores aí que deram uma chance pra gente. Grandes locutores. Um grande abraço pra Marcelo todos. Marcelo Lourenço é meu brother, velho. Tudo essa galera que você falou, tudo brother nosso aí. Vamos mandar a sonzeira pra eles, que é tudo parceirão. Então eu quero mandar também um abraço lá pro Josemar Freitas, lá da Rádio 98 em Canoinhas. Eita! Você não tem vontade de ser locutor de rádio também, não? Pô, locutor de rádio eu acho que não. O meu é música. É? O meu é instrumento. Nerson, eu quero com uma gaita italiana, Nerson, mas não precisa. Não, o jeito que ele fala, né? O jeito que ele fala, bicho. Tem jeito pra ser locutor. Manda ver, Weston, manda ver o Rio Sonho. Sempre achei bonito, porque o cara é pra ter amanhã.
de ponte a baixaria, meter o teclado ali, abrir e fechar esse negócio. Como que foi pra você a descoberta, assim, do instrumento? Você teve alguém que te falou assim, ah, tal nota isso, tal nota aquilo, quando você pegou a primeira vez? Bem, a primeira vez que eu peguei a gaita, eu não sabia de nada, sabe? Eu vestia ela ao contrário, assim, eu nem sabia o jeito certo de vestir. Daí, quando eu fui aprender as primeiras notas, foi quando eu peguei a aula, assim, o meu pai pôs na aula, daí que eu fui aprendendo as notas. Ah, tá. Mas daí você pegou amanhã as contras mesmo. Tem que ensinar as contras. E não foi, não muda, ou muda bastante. Pois, pra mim, eu não consigo aprender, assim, a gaita no normal, no digo, normal, mas não muda muito se for inverter. Pois, eu não sei até o... Parte de baixaria, tudo, o cara já te ensinou assim, já te... Na verdade, a baixaria a gente vai pegando, assim, com o tempo, né, a gente vai pegando um pouco de prática. Você tá louco. Ué, tu conta pra pesada, porque nós estamos sabendo que isso tem música própria, né? Tem música própria e você gravou o clipe. Como é que foi fazer o clipe? Como é que foi a gravação pra você? Você curtiu? Como é que foi? Como é que rolou? Aonde que você gravou o clipe e tudo mais? É, foi uma experiência muito boa, assim, de fazer o clipe, assim, porque a gente fez lá no Rodrigo Sampaio, não sei se você conhece. Foi o cara é bom de trabalhar, né? Os clipes foi feito assim, o meu pai compôs as músicas e a gente fez lá a trilha suja, igual o Rodrigo diz, né? A trilha suja que a gente faz a gravação. Sim. Daí a gente fez a gravação lá. Você gravou o clipe tudo com o Rodrigo lá, com a esposa dela, Rodrigo, que faz a parte tudo de filmagem. Nós já tivemos lá, né, Narção? Já filmamos lá no estúdio do São Paulo, o Rodrigo, nosso parceiro da... Rodrigo, tia, meu parceiro das antigas, nós estudávamos junto. Nós aprendemos a tocar violão junto, eu com o Rodrigo. Isso nos meados de 98, 99, no Barão aqui de Mafra. Eu com o Rodrigão e nós fizemos a abertura do Barão uma vez, nós dois. Uma vez o Rodrigão que catou a guitarra, esqueci a guitarra no parceiro no ginásio, o Rodrigo que catou pra mim. E veio me trazer, urro, Torres, deixou a guitarra lá no meio do ginásio. Rodrigão, parceiro, abraço pro Sampaio. Sampaio, cara, tem um estúdio, tem um trabalho fenomenal ali. Quem precisar, fala com o Rodrigo. O Rodrigo é muito sangue bom. Nós temos o nosso parceiro Zi também, do estúdio do Zique, cara, o estúdio Zique, estúdio. Dá uma chegada ao Zi também, cara, são pessoas fenomenais e profissionais de primeira qualidade. Tem o Tamandas também. A gente tem vários profissionais de áudio aqui em Mafra que são excelentes no que faz, fora os músicos, né? Porque tem que ter os caras bons, porque só tem músico bom na cidade, então tem que ser uns caras muito bons pra gravar. E me conta mais então as letras do pai. É, o pai que compôs as letras. Tem, se quiser acessar lá, tem no YouTube, Facebook, Instagram. Acessa lá o Wellington Pedro, vai aparecer os dois clipes oficial. O Wellington Pedro. Wellington Pedro. Daí a gente já tá com o projeto de lançar mais um CD. Mais um? Mas quantas músicas? A gente tá com o projeto de lançar o primeiro CD. Assim. Ah, você fez tipo um single. É, fez um single. Quantas músicas você gravou? Gravou uma. A gente gravou duas. Duas. As duas com clipe já. As duas com clipe. Daí agora vai ter mais cinco no CD, incluindo uma do Rodrigo. E vai o CD com sete faixas. Eita, endereço, não é fraco, hein, Diana? Então vamos. Quer mandar já uma autoral ou quer deixar pro final? Você que sabe. Vou mandar uma autoral então. Diz por que amor? Diz por que amor? Ah, é lançamento, rapaz, chega. Você nasceu pra me amar. Eu nasci pra amar você. Aconteceu que o culpado fui eu.
antes não me avisou. Agora entre você e eu, parece acabar assim. É uma simples decisão, sem precipitar. Faz você esquecer de mim. Diga o que, que tem de me deixar. Se você nasceu pra amar, e eu nasci pra amar você. Diga o que, que tem de me deixar. Você nasceu pra amar, e eu nasci pra amar você. Diga o que meus olhos vêm olhar. Sei que vai me abandonar. Se não vai me conhecer. Digita Wellington Pedro e assista esse clipe que ficou animal. Eu vi o clipe e ficou massa a produção do nosso amigo Rodrigo Sampaio. Nós estamos aqui, ó, com Clara Lisboa, muito bom gaiteiro, Arseni Vitkoski, todos os canhotos são fera, que o que não é artista, jogador de futebol, são inteligentes. Ah, eu sou canhoto do pé e destro da mão. Sabe que é minha avó, das antigas, por parte de mãe. Eu fui começar a escrever nas canhotas, ela me dava reguada até eu aprender com a direita, que ela é do sistema antigão. Então eu fiquei canhoto do pé e destro na mão, porque a minha avó me dava na reguada na mão até eu escrever com a direita. Porque era pra mim ser canhoto. Mas beleza, eu fiquei. Tô pros dois lados, aí em cima do muro, cara. Ambidestro. Ambicanhoto, ué. Ambinhoto. Cleide. Toca Madrugada Amiga aí. Aí, essa tá, é, não. Essa também é o lançamento, o clipe que a gente lançou. Ah, não, então vamos esperar. Não, vamos esperar. Espera aí, guarda essa na manga. Nós já vamos tocar aquela gaúcha que ela. Que a moça pediu aqui, o Rafael Mira, que tá sempre por aqui, fala Rafael, Gisele Mariana Pedro, Juscelia Peters, Nelza Marildo, boa noite, estou em São Francisco assistindo a live, esse jovem é bom e nas canhotas ainda, eu sou de Mafra, ô Nelza,
Então vem pra Mara, foi pra visitar, já vim almoçar no restaurante, o homem tá tudo liberado pra nós. É só falar que você assistiu, tô de convida. Eu falei, Cici. Falou que você assistiu, no tô de convida, chega lá. É bom que a live fica, tá, rapaz? A live fica e daí você tá lascado com nós. Com certeza. Toca pra turma do Campo São Lourenço. Hã? Pra turma do Campo São Lourenço, do Picasso Velho. Eita! A Geni Ellington. Eita! Eu me diga uma coisa... Desculpa, pai. Como que é o teu nome mesmo? É, João Marcos. João Marcos. E essa letra aí, homem? Você tava numa DR? O que que tinha acontecido? pela minha mulher. Beleza? Nós temos, às vezes, umas inspirações, graças a Deus. Aí. Mas tinha rolado uma DR? Puta, não, pra lá, ficou na verdade, bom. Não, né, cara? É inspiração, assim, em prol do Wellington, né? Fiz um esforçozinho, cara. E a madrugada minha amiga também, modéstia à parte, ficou bonita, né, eu acho. E espero que o povão goste, né? Que o povão é que vai dizer, né? Então esse é o compositor. Ficou legal, eu acho que... E deve ter mais duas no CD dele, que eu... A autoria toda. Que tá em processo de gravação. A parte que você faz só a letra, você faz a harmonia. Eu fiz a harmonia e a letra. O Rodrigo deu uma aperfeiçoada, né, ué? Ah. Mas a madrugada amiga, não. Segundo o Rodrigo, do tipo que eu fiz, encaixou lá. Tá certo. Show de bola. Graças a Deus. Aí a parte de gaita você faz. Pega só a harmonia. Isso. Que ele fez e constrói ali em cima. É, e já... Daí é gravado com músicos, né? Ah. Claro, tem que ter a banda completa, né? Sim, pra fazer, sim. O CD, né? Sim. E a música, né? Que a gaita é bonita, mas o baixo enfeita, a bateria e tudo mais. Você como músico entende bem isso, né? Mas graças a Deus deu certo, né? Deu certo. Eu queria saber, não, eu tava naquela, eu queria saber se tinha rolado uma BR ali. Diga por que você tem que me deixar, tinha rolado uma treta. Talvez lá no passado, né? Mas não de agora, de momento. Não, eu tô lhe querendo botar fogo. Seguinte. O Tony quer que eu apanhe, Tony. Não, que isso, brincadeira. A poesia ficou legal. A letra é boa. A letra é boa, a música pega, é uma música que você vai ver. Essa música vai... Você já escutou A Madrugada Amiga? É, não, eu conheço só... Pra pegar a estrada. Ninguém tá ouvindo ele. Então vamos... Vocês estão me derrubando aqui. Estamos derrubando o Nelson como sempre, Nelson. Você sabe que eu gosto de derrubar, Nelson. Você sabe que você... Ninguém ouve o cara falar. Vamos fazer o gauchão. Gauchão foi pedido. O que você vai mandar de gauchão pra nós? No fundo da grota. Mas... Ah, ninguém essa pediu é a mais essa. Pedida, essa é a mais pedida, manda ver o Funagata. Thank you.
Ciro Gaúcho. Tá aí o Alciso Gaúcho, rapaziada. Eu deixei nos comentários lá, lembra, né? Acho que nós tínhamos até. Quem quiser apoiar o programa, pode mandar estrelinha. Quiser que mais iniciativas como essa, como dizem os nossos queridos podcasters, continuem acontecendo. Cara, você pode fazer um Pix na chave Pix que eu deixei nos comentários ali, aquitio@gmail.com, ou você pode enviar as estrelinhas diretamente ao canal aqui do Facebook da TV Rio Mafra, enviando essas estrelinhas, ou pode fazer o Pix ali para que essa iniciativa em si continue e a gente possa gerar mais frutos para a cultura rio mafrense. Então vai lá e faz um Pix. Faz um Pix de R$2.000 pro seu Antônio, que tá tudo certo, né, Beto? O Pixinho de 2 contos pra nós tá bom, né, Beto? Já dá pra nós gravar umas 2 músicas. Dá pra almoçar no restaurante, JM. Sempre se lembrando que nós temos a patrocínio de SR Veículos. SR Veículos, vai lá, fala com o Rodrigo, você vai ganhar o tanque cheio, vai ter, ganhar pneu cheio, como diz o Nelson. E se pá, o homem vai pagar até as documentações transferência lá. É. Mas fala baixinho essa parte que é capaz de dar certo. Do Drum, instrumentos musicais, tá aí. Tem batera nova que chegou da Viper essa semana, ó, com glitter e tudo mais. Você que tá procurando uma batera mini aí pra criança começar a aprender, o seu filho, sua filha, ou você mesmo. Quer tocar uma bateria menorzinha, tá aí a batera nova, tem uma maiorzinha lá atrás, uma gama de violões pra você escolher aqui no Drum, cara, tem bag pro teu instrumento, tem corda, eu hoje mesmo vim aqui, troquei as tarraxas, as cordas, meu violão de nylon, já demos um tratinho ali, eu com o Dudu, vem aqui que o especial atendimento do Dudu e do Rangel, que tava aqui semana passada, cantor gospel. E já tá aparecendo bastante oportunidade, vai ter mais galera do gospel, já andei conversando com várias pessoas, vai ter galera de todos os estilos, sabe que a galera do sertanejo, do vaneirão, tem portas abertas, tanto é que foi, né, até hoje o que a gente mais trouxe, né, porque teve muita gente que pensou que quando eu fosse fazer o programa como eu comecei, que ia ser só rock, não sei o quê, mas não, senhor, Tony convida pra convidar todos os artistas da região, Wellington. E daí, como é que tá a expectativa agora na pandemia? Você tá fazendo live, alguma coisa sozinho? Tá? Como é que você tá se programando? A gente faz vídeos em casa, a gente põe nas redes sociais, né? Você mexe mais no Instagram ou meio pareio? Facebook, às vezes é um pouco mais Facebook. No YouTube a gente também coloca, às vezes, mais vídeo. No Instagram, daí a gente também coloca. Só que o Facebook é o... Você tá mais no Facebook. Mais no Facebook. Entendi. Você acha que o teu Instagram tá o Wellington Pedro lá, né? Mas então você mexe e live, assim, se diz, faz mais no Facebook, você grava, produz e coloca lá. E live a gente até não faz, assim. Não, né? Faz? A gente até tá com a programação de fazer uma live, mas... Nossa, legal. A gente faz mais vídeo, assim, no Facebook. Faz em casa mesmo ali? Em casa, gente. Faz em casa, aquele videozinho, coloca lá, galera, manda aquele like, joinha, vai criando uma gama de seguidor. Tá bom de seguidor? Como é que tá lá? Tá bom. É, seguidor é o que é hoje em dia, filho, pra nós começar a ganhar o mundo, hein? Vamos de música nova, então? A nova que a gente lançou... É, aquela que o pai tá falando como é que é o nome da música, né? Madrugada Amiga, é essa que nós queremos mandar agora. Vem, madrugada.
Gloriosamente o dia raiar. Vai, minha amiga, leva contigo essa saudade. Só insiste em me torturar. Quem que fez o arranjo da gata, você mesmo? É, foi a gente. Cara, o arranjo da gata ficou animal, cara. Eu curti pra caramba, hein, Nelson? Show de bola, hein? Nossa, música. Letra e música. Pra, cara, tem tudo pra dar certo, piazada. Só precisa... É YouTube, é rede social, você investir aí. É já, vocês já estão... Já estão na rádio. Já tá tocando na rádio. Nova Era, São José tá tocando... Em Canoinhas também tá tocando o Josemar, né? Que eu mandei um abraço lá. Abraço, Josemar. Tá tocando também lá em Canoinhas, tá tocando em Curitiba, em várias rádios já tá tocando. É, eita, cadeiro! Tá bom, hein? E quem quiser entrar em contato, vai pras redes sociais mesmo, né? É, vai lá no Facebook, Instagram, YouTube, o Wellington Pedro, quem quiser acessar, lá vai aparecer os clipes oficiais. É, dá pra fazer também, agora que você tá aí, cara, talvez engajar uma... Fechar uma parceria de live, que nem eu tava falando, pra fazer pra algum lugar, porque ó, já fecha. Talvez uma rádio, uma coisa, vai vendo aí. Então, seguinte, rapaziada, como é que nós estamos aí, Nerson? Tá na hora quase tá já. Tá na hora quase já, Nerson. Nós vamos fazer uma live lá, vamos fazer uma gravação com ele lá no restaurante. Bem na hora do almoço, nós vamos lá fazer. Vamos. Vamos junto, né? me chame, pai. É, vamos junto. Me chame, que sabe andou. Vamos fazer uma live lá com ele. Eu gosto, não é? É comida caseira lá? É daquele fogão a lenha? É, lasqueira. Ixi, aquele reviradão. Que... É que demora pra fazer a live, né? Pelo menos 2 dias vai demorar. 2 dias, né? Tem onde nós acampar lá? Ou tem um espaço pra nós dormir lá dentro da casa? Tem? Quando nós vamos na casa do tio, que mora ali perto, nós vamos só almoçar lá, né? É. Parecemos só vamos almoçar. Não, brincadeiras à parte, mas nós vamos lá sim. Vamos fazer uma live bem legal lá. Então, tá tocando em várias rádios. Tá tocando também no Antônio Marcelo ali. Conhece o Antônio Marcelo na Rádio Difusora Rio Negro? Tem... Devo conhecer, cara. Sim, sim. Tá tocando também na Tradição da Difusora lá com o Carlos Roberto. Várias rádios. O Marcelo Lourenço tá tocando.
Várias artes tá tocando. Ali, o Marcelo Lourenço disse pra você tocar uma. Guns. Ah, Guns, o cara falou que duvido você tocar um Guns na gaita. É, não, um Guns. Cerveja, leva carne, leva o carvão e eu vou. A nossa festa é assim, o Nerso leva. Não, minha barriga nem como muito, né? O Nerso já viu, né? Levando uns 5 kg de carne pra mim, uns 10 kg de pão de alho, fechou. Ué, então é o seguinte, cara. Vamos, galera, nós estamos aqui, estamos aí no seu coração. Sempre no seu coração. Nós somos pessoas, nós sabemos que todos vocês são especiais, que moram aqui no meu peito, no peito do Nelson, esse rapaz que veio direto de São Paulo. Eu sou nascido lá de Itajaí. Nós todos temos tanto amor no nosso coração. Estamos aqui. Mas você engolia essa câmera. Galera, muito obrigado. SR Veículos, do Drum, Loja Zain apoiou o programa de hoje. Colégio Excelência, Rolê de Guimbal, Lei Doca Doce, Tony Quicho. Tamo aqui, galera, para trazer cultura para Rio Mafra. Muito obrigado a todos vocês que estiveram e compartilha, que nós queremos chegar em 10 mil. Velho, é o seguinte: você se despede, deixa a tua mensagem e toca aquela música que você tá. Aquela que teve. Te faz bem, aquela música que te emociona. Então eu vou tocar aí uma introdução de uma música aí que um ouvinte pediu aqui, daí eu me despeço e toco uma música aí. Então faz, qual música que é que eu vou pedir? Picasso, velho. Ai, pessoal, eu quero agradecer pela essa oportunidade que vocês me deram aqui. Quero agradecer a Deus em primeiro lugar, porque se não fosse Deus eu não estaria aqui, a meu pai que sempre me incentivou, me deu esse apoio. E a todos vocês que estão aí acompanhando a live, eu quero deixar meu muito obrigado e agradecer meu pai de volta por compor essas músicas ali. Agradecer a todos, enfim. Manda ver, manda aquela a melhor. Sair lá, você sabe que depois que cresce.
mesmo.